Batalha. Lutem. Um apocalipse de um homem só. Toma isso! Revelará a verdade. Se fazer sozinha. Já acabou? Já acabou? Já acabou? Não se mova. Ah!
vencedor? Compas. 3 a 3. Batalha do Mufist. Se abusa da minha paciência. Tenho um presente para você, vem aqui. Tenho um presente para você, vem aqui. Perfeito. Olá. Se abusa da minha paciência. A 3. Batalha Reaper. Lutem, ponto do jogo. Quais são suas últimas palavras? Eu já não te matei antes. Eu já não te matei antes. Mas nunca a sua honra. Jogada da partida.